Porque hoje, durante a primeira visita oficial ao Brasil, o presidente do Uruguai, Tabaré Vázquez, e a presidenta Dilma Rousseff discutiram a integração entre os dois países e o futuro acordo entre o Mercosul e a União Europeia. Essa foi a primeira visita do presidente uruguaio Tabaré Vázquez desde que assumiu o cargo em março deste ano. Depois dos ritos oficiais, os chefes de Estado se reuniram para um balanço sobre as resoluções do Grupo de Alto Nível Brasil-Uruguai, criado em 2012, onde são tratados os grandes temas da integração bilateral. Dilma Rousseff disse que os dois países têm trabalhado para estabelecer um intercâmbio permanente no campo da energia e lembrou a conclusão de obras como a linha de transmissão de mais de 400 quilômetros entre San Carlos, no Uruguai, e Candiota, no Rio Grande do Sul, e também o Parque Eólico de Artilheiros, no país vizinho. Todas essas iniciativas, elas fazem parte de um propósito. Esse propósito é estabelecer um processo de intercâmbio permanente de eletricidade entre nossos dois países. São fruto de um acordo inédito entre o Brasil e o Uruguai, atualmente em negociação, que ao integrar Brasil e Uruguai do ponto de vista elétrico, será exemplo e modelo para futuras parcerias do Brasil em toda a América do Sul. A presidenta Dilma afirmou que o Brasil e o Uruguai também trabalham para integrar suas cadeias produtivas e que os dois países têm promovido o desenvolvimento conjunto na faixa de fronteira de cerca de 1.000 quilômetros. A presidenta Dilma destacou ainda que a conclusão de um acordo comercial entre o Mercosul e a União Europeia é uma prioridade para este ano do Bloco Sul-Americano, que é presidido temporariamente pelo Brasil. Vamos propor à União Europeia que definamos, para o mais breve prazo possível, a data de apresentação simultânea das nossas ofertas comerciais. Gostaria de destacar que o Uruguai e o Brasil contribuem também ativamente para os outros mecanismos de integração regional, fundamentais para a América do Sul, América Latina e o Caribe. No âmbito da Unasul e da CELAC, nós desenvolvemos um robusto quadro institucional para enfrentar os desafios do desenvolvimento sustentável, do combate à pobreza e do aprofundamento da democracia.